Meu amor, tem como passar o headphone aí pro governador pra eu falar com ele um tiquinho? Eu e ele, só nós dois? Tem como? Perdeu o sinal? Perdeu o... Vai ter que achar. Vai ter que achar, viu? Eu quero falar com o governador, eu e ele. Eu e o Wilson agora, nós dois. Vai falar nós dois. Eu e ele. Segura o governador, vá. Segure ele. Atenção, vamos recuperar. É, agora achou, achou? Tá me ouvindo, minha filha? Está me ouvindo? Tá? Isso. Não fala! Não é pra se despedir, não, meu miserável! Volte pro lugar! Segura o governador! Isso é uma miséria! Chama o governador de volta! Eu só saio daqui quando o governador reaparecer. Rosiane! Rosiane! Ai, deu chato! Tá, governador! Não, cacete! Chame ele! Rosiane! Pronto, sumiu todo mundo. Só cai na hora do governador, é? É pra eu não falar com ele, é? Só pode ser. Porque entrevistaram o delegado ao vivo, entrevistaram o bandido. Tudo certo. Quando eu vou falar com ele, não. Ai, caiu o sinal. Oxi. Votou. Segure ele. É ele. Cadê? É não. Isso é uma miséria. Eu ia pegar o governador agora. Eu ia pegá-lo. Eu ia pegá-lo. Agora. Ué, como eu tô? Calma. Ué, como eu tô? Cadê o céu? Ué, como eu tô? Me dê uma aguinha. Me dê uma aguinha. Ó, dois no teu rabo. Me dá. Uma aguinha. Vem cá pra tirar meu estresse. Vem pra tirar meu estresse, vem. Vem. Sai daqui. Perderam o sinal mesmo. Já ouviram falar em telefone? E não consegue uma ligação. Grambel. Grambel tem mais de um século que ele fez. Não é? Aquele que... Ligue para o governador, para a secretária, para o assessor de comunicação, para a besta fera, qualquer pessoa lá, mas... Me dá água. Traz oxigênio, vai. Vem. Sai. Vai, volta, vem. Vem aqui. Cadê a mangueira? Como é que eu vou isso? Pronto. Recuperei. Rapaz. Acabou? Olha, a secretária achou ele. Vai trazer ele de volta. Rapaz, invadiu meu coração. Gosto de te ver assim, leãozinho. Ah, leãozinho da Amazonas. Ai, botaram alguma coisa nesse oxigênio. Será que é loló? Eu tô cantando música de Caetano. Vamos falar de coisa boa. Vamos! O governador tá aí? Tá. Vire. Vá. Doutor. Aí. Isso, mais um. Bota fone no governador. Vá. É uma delícia. É ou não é? É uma delícia. Vá. Termina o restinho. Vá, que eu vou pro governador. Vá. Vá, rapaz! Bora! É uma delícia ou não é? Só isso pra terminar o cheiro, vai. Cheiro gostoso. Bora. Vire, rapariga. Conseguiram reativar o link? Deixa eu falar com o governador agora. Isso.
Governador Wilson, boa noite. Está me ouvindo? Boa noite, Siqueira. Tudo bem? Tô muito obrigado pela sua paciência com a equipe nossa do Alerta Amazonas. Muito obrigado pelo senhor ter voltado. Muito obrigado mesmo. Governador, o que eu levo de cacete na rede social por causa do senhor não é brincadeira. Por que não fala de isso? Já resolveu, já esclareceu a história da importadora, já se esclareceu por que o hospital foi alugado às pressas. O senhor já esclareceu isso para a sociedade? É importante essas colocações que você faz, Siqueira. A questão dos respiradores, nós compramos de uma importadora que já vendia para a prefeitura e também para o Estado, construíram uma narrativa de que houve superfaturamento e não houve superfaturamento. E é importante as pessoas entenderem qual a diferença entre superfaturamento e um preço alto. Superfaturamento é um item que está lá no Código Penal e que pressupõe alguém tirando algum tipo de vantagem. E a determinação que eu dei para a minha equipe naquele momento de pandemia e de dificuldade de conseguir respiradores era que desse todas as condições para salvar a vida das pessoas. Aqueles foram equipamentos que nós compramos e que, de fato, houve um preço maior do que era praticado anterior à pandemia, mas aquilo era o que era possível naquele momento, não tinha outro caminho. E aí eu pergunto, qual o preço para salvar a vida de alguém? E esses respiradores foram entregues e eles estão ajudando a salvar a vida dos nossos irmãos lá no interior. Também construíram uma narrativa de que esses respiradores teriam sido comprados numa loja de vinho, o que é mentira. Eles foram comprados de uma importadora que há muito tempo já fazia negócios e comprava produtos e vendia e revendia para o Estado e também para a Prefeitura. Agora, nada impede que uma mesma pessoa seja dona de uma vineria e de uma importadora. E nós estamos totalmente tranquilos com relação a tudo que diz respeito à compra desses respiradores, entendendo que a nossa equipe da Secretaria de Saúde fez tudo dentro da legalidade. Aliás, os processos estão à disposição para todos os órgãos de controle acompanharem e a gente está muito tranquilo com relação a isso. Com relação ao Hospital Newton Lins, nós tivemos que tomar essa providência porque nós precisávamos ampliar a nossa capacidade de atendimento para colocar aqueles pacientes que eram acometidos pelo Covid-19. Ou a gente fazia isso, ou nós teríamos mais pessoas sendo acometidas de Covid. Aí tem muita gente que questiona, por que não alugou leitos da rede privada? Porque naquele momento a rede privada já estava no seu limite e não tinha mais condições de alugar nenhum leito clínico ou leito de UTI para o Estado. Aí alguém pergunta também, por que não foi construído um hospital de campanha? Se eu tenho uma estrutura pronta, como aquela dali da Newton Lins, onde eu tenho rede de gases, onde eu tenho espaço para esterilização, onde eu tenho rede de esgoto, onde eu tenho todo um fluxo pronto, por que eu vou montar um hospital de campanha? Então, nós alugamos aquela estrutura que está recebendo pacientes de Covid, inclusive, nós cedemos uma ala agora para o governo federal para a montagem do hospital indígena, que, inclusive, já está funcionando com 53 leitos. Então, nós estamos absolutamente tranquilos com relação a todas essas questões, entendendo que a redução dos números foi resultado dessas ações acertadas que o governo do Estado tomou e também da colaboração de boa parte da população que entendeu a necessidade do isolamento social. Governador Wilson, me permita, para ficar bem claro para as pessoas de casa, para as pessoas, por isso que eu falo bem às claras, troco em miúdos para que as pessoas entendam. A empresa que vende vinhos, existe um código, né? Existe um código para quem vai abrir uma empresa. Tem um código, né? KINAI. Né? O KINAI. KINAI, MEI, como é que é? KINAI, né? Essa empresa, que não só vende vinhos, ela tem autorização para vender produtos médicos? Essa é a dúvida do povo, porque, é vinho! E não olha se o cara está apto, se ele paga todos os impostos para vender peça de carro, peruca, camisinha, não é? Ela tem autoridade para isso? Ela tem autorização para isso? Deixa eu só explicar aqui uma situação, Siqueira.
A empresa da qual nós compramos os respiradores, ela não é a mesma empresa de vinho. São CNPJs diferentes. Olha. Não é o mesmo CNPJ. Construíram uma narrativa mentirosa nesse sentido, com o objetivo de descredibilizar o nosso pessoal da área de saúde. É mentirosa essa informação de que foi a loja de vinho que é o mesmo CNPJ. Não trata disso. É que o dono dessa importadora também é dono de um CNPJ que tem uma loja de vinho. Então, essa é a grande diferença e a confusão que muitos fizeram e algumas pessoas mal intencionadas construíram essa narrativa de que quem vendeu foi essa loja de vinhos. É, lembrando que estamos no ano de eleição e vai começar muito fake news, muita porrada em cima. Então, a você de casa que me assiste agora, tá aqui. É a segunda vez que eu converso com o Wilson Lima. Nós nos conhecemos em Parintins, vai fazer um ano, né, governador? Um ano atrás. Um ano. Exatamente. É a segunda vez que eu estou falando com ele aqui. Segunda vez. Aí ficam na minha rede social. Ah, ele não pode ver que isso é amigo da crítica, a família da direita. Não devo nada ao governador. Não tenho nada contra o governador. Não recebo nada do governador. Deixa bem claro para você, viu? Vai lá, procura o nome da minha mulher, do meu filho, do meu cachorro, do meu papagaio. Procura o que você quiser. Governador, muito obrigado pelo seu tempo, pela sua entrevista. Que Deus o abençoe e que o Amazonas vença essa doença desgraçada. Estamos vencendo sim, Siqueira. Muito obrigado pela oportunidade. Estamos aqui à disposição. Um abraço a todo o povo do estado. Um abraço.